cozinha. Você aí, tira as mãos da... Eu acho que está no carro errado, McFly. George, me ajuda, por favor. Dá meia volta, McFly. E vai embora. Você é surdo, McFly. Eu disse para ir embora. Não. Emma, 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 Emma. E cada um com seu problema. É que eu tô surdo na pista, tô no...